Nunca vai. Os rádios tá aqui ou não? Tá no carro, mas tem diferença nessa mesa. E é? É roxo com rosa, é vermelho com azul, é o quê? Essa bandeira. Aí não, aí não. Lá dentro do carro. Não é do mesmo lugar. Fica aqui. Posso ver o mesmo que eu vou fazer? Your mom is full of peace. Não. Rapaz, botei roxo e vermelho. Roxo? Acho que é roxo essa cor. Botei rosa também. É que no mundo tem esse rosa assim, você tem um rosa mais claro. Pode dizer que é outra cor aí. Tá botando esse rosa aqui. Vermelho e claro. Então tem a roxa bonita que não é claro. Alô, você ligado de todo o Brasil, estamos ao vivo, direto do estádio Augusto Franco, em Francão, para mais uma transmissão de futebol sergipano, agora Força Jovem e Curitiba, grupo D do Campeonato Sergipano A2, as duas equipes já estão se dirigindo ao gramado, ali posando para as fotos, hoje com vocês, João Luiz na narração e hoje nos comentários, Eduardo Santos. Quarteto de arbitragem já confirmado, o árbitro central hoje é o Michel Tavares, auxiliado por Leonardo de Jesus, João Marcos, de quarto árbitro hoje, o Jade Moreno. O delegado da partida hoje, o Antônio Cardoso, mais conhecido como de Cardozinho, hoje aqui no estádio Augusto Franco, as duas equipes já escaladas, a gente passa a escalação para vocês. Força Jovem vem para campo com 1, Thiago, 2, o Átila, 3, é o Marcos, 4, Guilherme, 5, Antônio, 6, Felipe, 8, é o Marcos, 10, Raí, 11, Eduardo, 15, Japeri e o 7 é o Maurício. O técnico é o Leandro. Já a equipe do Coritiba vem a campo com 1, Henrique, 2, Ronald, 3, é o Elber, 4, o Anderson, 5, Ciderlan, 6, Guilherme, 7, Otávio, 8, Cauê, 9 é o Paulo Conceição, 10, Luiz Henrique e 11, Robson, equipe dirigida pelo Lima Sergipano. É, Lima, treinador dos caras. Do Curitiba ou do Curitiba? Quem foi mandando na base? Passando para vocês as escalações, também o quarteto de arbitragem. Lembrando a vocês que estão nos acompanhando e não conhecem o futebol sergipano, temos ali do seu lado esquerdo da tela, em camisas verdes, calções verdes e meiões verdes, a equipe do Curitiba. Já em camisas vermelhas e azuis, calções azuis e meiões azuis, a equipe do Força Jovem, mandante desse jogo, Força Jovem, que é lá de aqui da banda, mas manda os seus jogos aqui na cidade. Distância no estádio Francão. A bola vai rolar em instantes. O grupo ainda não está definido. Passando o panorama do grupo para vocês. A equipe do Curitiba é a terceira colocada. Tem chances de classificação. Já a equipe do Força Jovem se despediu na última rodada. Não tem mais chances de classificação, mas joga aqui, né? A sua honra, a sua dignidade. Precisando vencer a partida para pelo menos somar aquele triunfo dentro da competição. Já bonitinha a camisa do Curitiba, sim. Então. Já preparadas as duas equipes, do seu lado esquerdo a equipe do Curitiba, do lado direito é que dá pra ver a equipe do Força Jovem. A bola vai rolar ali com a equipe do Curitiba. Paulo Conceição é quem tá na bola. 3 e 4. Tem que começar junto com o Cardozinho, tá tirando foto, tô tirando selfie. Vai mandar pra quem essa foto, Cardozinho? Olha o conceito até lá. Vai mandar aquela foto lá depois.
Foto de divulgação. Carlosinho. É. Rolou a bola no estádio Augusto Franco para você ligado na tela da sua Domus Esportes. Em parceria com a 93 Esportes. Ela já vai quicando ali. O Luiz Henrique já domina, já faz o giro, já tá dentro da área. Vai mandar a bola para cima. Segurou. E o goleirão Thiago da equipe. No Força Jovem, primeira descida ali da equipe do Curitiba, já que é jogo, Curitiba que precisa fazer saldo. Hoje o Curitiba inicia a partida com menos 2 de saldo, e a depender da combinação de resultados. Lá no estádio Roberto Silva Pedrinha, essa Curitiba pode se classificar em jogo que hoje é crucial para as pretensões do Curitiba na competição. Confiança esquece. Tem bom. Sobrando ali na defensiva, já recupera, já põe bola, põe no chão aqui. Não tem não, não tem não. Força Jovem, já peri, já tentou pelo meio ali com o Marcos. Aberto, tem ali o Eduardo, já domina, tenta a jogada individual, faz o giro, recupera ali, o zagueirão da equipe já solta a bola com o Henrique. Da equipe do Curitiba. Entrou pelo meio ali o Cauê. Cauê vai arrastando a bola, vem na marcação, já peri, toca no Paulo Conceição. Ficou sem ângulo, dominou, Paulo Conceição, gira ali, procura a melhor opção, volta mais atrás com o Otávio. Tentava o domínio ali, já recupera o Eduardo, mas tocou errado de forma precipitada ali, era para o bate lá, o Eduardo manda para fora, lateral para a equipe do Coritiba. O Coritiba vai para cima, o Coritiba precisa do resultado nesse jogo de hoje. Só a vitória interessa o Coritiba e ainda torcer para uma vitória do Canindé ou um empate lá no estádio Roberto Silva. Aí sim, se o empate vier, precisa de uma diferença de gols acima de 4 gols aqui no estádio para se classificar na segunda colocação. A equipe do Coritiba. Fala aí. A equipe do Coritiba que precisa aí da vitória hoje, mais do que nunca. Vai acabar o ato. Bola ali no Eduardo. Fez o giro, Eduardo vai tentando ali encontrar o Maurício. Errado. Recupera aqui. Força. Ainda pro Luiz Henrique. Deu a Otávio. Sai da bola, foi muito forte. Na verdade, era o Guilherme que ia por ali. A bola foi muito forte, se perde em lateral. A equipe do São Sérgio vai cobrar o Watch. Essa posição jovem, o jogo de 3 pontos. Agora estava aí participando da competição sub-20. Em dezembro eu vou te dar. A equipe do Força Jovem também eliminada na primeira fase. Tá? Força Jovem no sub-20. Dezembro eu vou estar trabalhando. O Watch vai ser jogador naquela feita do time do Força Jovem agora jogando com os profissionais. Bola no Eduardo. Alagoa? Não. Dominou, dominou. Sapa aí. Sobra ali. É o Guilherme. Quando teve o gol de pré aqui na Caju, a gente cobriu isso. O Otávio. Domina a bola. Oitavo passe ali no Luiz Henrique, bloqueado pela defensiva da equipe do Força Jovem. Passou o quê? Bola. Caralho, não tá errado essa bola, não é possível. A resposta ali pela equipe do Curitiba. Enquanto muita ligação direta. Já a gente chama os comentários do Eduardo. Você tem alguma ideia? Analisando ali a partida, vai trazer pra gente os comentários. Por aqui, a equipe passar. Força, impressionado. Tentou um giro. O Felipe não consegue a bola. Pode fazer de duas empresas? Um homem, já acordou ali rápido. Cobrou errado ali, assinado. Agora o Leonardo de Jesus. Ali o Felipe. Michel, em cima do lance, assinala a falta, falta para a equipe do Força Jovem cobrar. Vai para a bola ali, camisa número 4, o Guilherme. Fez o giro. Ela vai pagar minhas contas. Tentava por ali o Otávio, já recupera. Solta a bola ali no mano. Vários meses ali. Abre a bola ali. Passa o Guilherme. É o Paulo Conceição. Paulo Conceição. Atacante Curitiba. Tentou o giro, ele tentou recuperar a bola. O Paulo não consegue. Começa a mandar. Sem lateral da equipe. Não faz nada essa porra. Eu vou encher todo o saco que eles vão fazer. Só que eu tô enchendo. Quer botar aí, bota aí, pô. Essa Copa do Nordeste, pô. Copa do Nordeste, os caras não fizeram, salto. Ia ser feio.
tirar 15 mil. Eu ia fazer pouco dinheiro esse mês. Também aqui do Curitiba, vai descendo ali. Marquei esse canteiro pra fazer. De qualquer maneira ali. Vai sobrando o a bola do Felipe. Seis. Força, mas não consegue progredir. O Marcos passou. Recupera a bola ali, equipe positiva. Vai torcer, aí sabe que precisa de resultado. Nem bolinha pra você. Ali da equipe positiva, bola sobra pro Otávio. Tentava o Luiz Henrique, já recupera o Eduardo. Pai, só ia fazer aqui com força, Eduardo. Especificamente no jogo. Tinha parte por ali, não consegue. Já espera a bola ali com o Rolf. Mas eu ia estar aqui. Eu ia estar aqui fazendo essa porra. Sábado. Tem uma passagem ali pro Ronald. Sábado de sol. Não, fica com ele. Tira força. Já feria ali pelo meio. O Eduardo dominou, já passou a bola, já feriu. Tentava a bola ali. Com o Maurício, não paga nem nada. Chega na mão do goleirão Henrique. Perdeu o primeiro tempo, só passou o goleirão Henrique para o time hoje. Pelo visto, não deve ser muito acionado o Henrique na partida de hoje, por enquanto. Parece que o Copa do Brasil, você vê que o Tabana deve mandar o jogo da Copa do Brasil. Lá vem bola pro Luiz Henrique. É perigo. Camisa número 10 da equipe. Fez o que fez o giro, chuta. Vendeu o goleiro Thiago. Faz a primeira defesa do jogo. Vai ligado com a gente. Já você confere com a gente no replay. Defesaça do goleirão Thiago. Você confere aí com a gente. Defesaça do goleirão Thiago. Mas a primeira intervenção e podia ser o primeiro na partida. Se o jogo de confiança não vai querer fazer. Já pegou um ponto de bola. A defesa da equipe do Força Jovem não tem o 0-0 no placar. Mas Curitiba é guerreiro, tá é jogo. Vai tocando bola por ali. Domina o Luiz Henrique, encontra o Robson. Robson domina, já perde bola. Por ali é o Marcos. Ele aí, um de bola, o camisa número 8, Marcos. Abriu bola até o lateral direito, o Átila. Mais um jovem promessa, bom de bola, o Átila. Vai levando por ali. Isso, pegou, viu? Falta na cara em cima do Eduardo. E aí a gente chama o nosso Eduardo. Eduardo, boa tarde. O que é que você tá achando desses primeiros 8 minutos de jogo? Opa, boa tarde a todos que estão, os telespectadores que estão assistindo a nossa live. Então, até agora o Curitiba está fazendo uma boa postura de passe, está realmente atacando e justamente precisa dessa vitória para justamente avançar na tabela. Está bom, não acho que está ruim a postura de passes e de jogo deles, e é bom continuar nessa postura para assim ganhar essa vitória, ter essa vitória. Comentários dele, Eduardo Santos, hoje com a gente. Olha. Encontrando aí, eu achando boa a postura técnica do Curitiba e só a vitória interessa do Curitiba. Pra você que tá chegando agora de paraquedas aqui na live, pra vencer e avançar, o Curitiba precisa vencer aqui e torcer para o campeonato. Pra vencer, pra voltar no Roberto Silva, ou que pelo menos haja um empate aí. Precisa de um saldo de gol considerável aí, pelo menos 4 gols na partida para se classificar aqui. Com você. Vem bola por ali, fim a equipe do Força Jovem, não consegue. Recupera por ali o Guilherme. Lateral, aí o movimento aqui. Escuta a bola até o Luiz Henrique, na porta defensiva do Guilherme. Da equipe. Já tava com o PD, não saiu. De
dividida ali, o Alisson vai dividir com o Otávio. Recuperou. Agora o Marcos. Dominou o volante. Marcos da primeira. Chegou 2020. Um jogador. Só parece que foi muito bom. Pesado. Os pesados eliminaram. Bons valores aí no Espírito Força Jovem, né? E um deles aí. Um jogador, o Marcos. Essa é uma vida número 8 hoje jogando aí. Ele é Espírito Força Jovem. Uma promessa aí. Eu nem tinha a seleção sergipana, né? Diferenciar a equipe, infelizmente. Agora mais sem chances de classificação, mas a gente encontra bons valores na equipe do Força Jovem. Boa bola, vai encontrando o Raí. Raí que é o artilheiro da equipe do Força Jovem. Já recupera 10 minutos e acelera. Robson. Deixa a passada ali. Vai triangulando. Olha a equipe do Coritiba. Vai chegando. Vai tentar a frente. Já fez isso aí. A bola vai sair e vai em perigo. Vai saindo o goleirão. Vai ser uma intervenção. É escanteio para a equipe do Coritiba. Vai fazendo os seus milagres hoje aqui. Francão vai garantir 0-0. O Thiago, o goleiro do Força Jovem. Bom jogo, o Thiago. Aí é pra pegar a bola na área da equipe. Aí eu falei: abre, Xarão! É. Xarão! Até uma hora eu ia meter o pau aí. Lá ele. Chuveirou a bola de ali de 20 pro Max. Vem tentando ali, eu falei pra tua moça, não consegue. E o Anário tava errado. Mas eu não tô doido. Se perde em lateral. Jogo? E se derrubou por ali. Aí tava que o jogo até o Robson. 11 horas. Jogou com o Otávio. Boa tarde na hora do domingo. A bola se perde. Aí aí mandei rapidinho na defesa. Otávio fazendo ali, tentando mandar a bola. Se perde em linha lateral. Assim, logo o assistente número 1. Jesus. Olha, tentou o Robson ali, fez a bola. Vai sobrando. E lá, é o Robson. Fez a jogada o Robson. Tentou a bola voltando ali no Paulo Conceição, não consegue. Recupera a equipe do Força. De quê? É o Marcos, olha a virada de jogo. Tem o Raí. Boa bola do Raí. Raí é liso. Fez o drible. Chegando por ali, o Otávio não quis brincadeira. O volantão da equipe do Curitiba. Já passa na lava por ali. Falta. Mais uma jogada ali do Marcos. Vou te falar. Ai, meu Deus. Se deu fazendo minha vida. Eles é o Marcos. A bola. Só tem uma bola. Você vai estar toda hora buscando. Grita muito aqui da cabine do transmissão, a gente consegue ouvir os gritos do Raí. Rapaz, esqueceu um pouco. Da casa não, né? Assinalou a falta. Falta marcada. Eduardo, você achava que a falta era para cartão, Eduardo? Creio que não, ainda acabou pegando um pouco na bola e lance para ser cartão, não, acho que não. Boa, boa, mais um comentário do Eduardo. Eduardo ligado ali. Também concordo com o relator aí, assino aí os termos. Uma falta dura de fato, mas de jogo, né? Faz parte ali da partida, a bola vai no Robson. Olha a equipe do Coritiba, só da Coritiba aqui no Francão. Tentou a bola pro outro lado. Já domina por ali o Cauê. Tocou bola ali até o Siderlan. Foi mais atrás ainda até o Elber.
Abriu com o Robson. Fez o giro, vai cavar, tem o Luiz Henrique. Escorregou o Luiz Henrique, mas a bola sobrou. Olha o gol! Pra fora o chute do Cauê, camisa número 8. Mandou de primeira, dominou ali, não quis saber de brincadeira o Cauê. Mandou a bola ali, passou pela linha de lado, o goleirão já estava vendido nesse lance. Era um lance de perigo. Chegando aí na marca dos 15 minutos, a gente lembra a vocês que essa transmissão é sempre um oferecimento de Três Marias Semijoias e também de Salão 1985. Prepare-se para uma metamorfose. Vem bola a equipe do Curitiba, o Cauê. Mandou a bola pro outro lado, pro Cauê agora. Vai bater, gol! Curitiba, Luiz Henrique, camisa número 10, abre o placar aqui no Francão, agora o Curitiba tem 1-0 para a equipe do Força Jovem. A equipe do Curitiba martelava, até que consegue abrir o placar aqui no Francão. 1-0 para a equipe do Curitiba. Eduardo, o que, é que você viu do lance, Eduardo? Um gol bonito, gol importantíssimo, né, para o Curitiba. E seguir assim pressionando, né, como eles estão fazendo, martelando, até que conseguiram. É bom eles continuar assim para justamente melhorar, né? Mas tem aquela questão que está dependendo do outro jogo. Verdade, Edu. Por aqui, 1-0 para a equipe do Curitiba. A gente vai tentar trazer informações lá do Roberto Silva. Por enquanto, se lá tiver empate, 1-0 ainda é pouco para a equipe do Curitiba. Precisa de mais. Mas vai vencendo o seu jogo aqui, vai fazendo a sua parte. Domina por ali o Marcos. Olha ele, o camisa número 8 da equipe do Força. Bom de bola o camisa número 8, mas sozinho não dá. Sozinho não dá pra fazer nada, precisa dos companheiros. Lá vem o Otávio, toca a bola ali no Paulo Conceição. Já domina por ali o Guilherme. Toca no Luiz Henrique, autor do gol. Olha o Cauê, tentou de novo no Guilherme, olha o chute. Pegou firme o goleirão Thiago. Faz a defesa. Mantém ainda 1-0 o goleirão Thiago, garantindo por ali o placar mínimo, mantendo força no jogo. Lá vem o Eduardo. Do lado tinha o passe, tentou o Raí mais aberto. O Raí vai dar o passe por ali, já corta o Luanderson. Vai levando bola. Vai tentar na corrida o Paulo. Tentou por ali o domínio, recupera o Felipe pela equipe do Força. Já toca no Japeri. Tem o Raí. Olha a infiltração do Raí. É perigoso. Dominou, tem espaço. Vai avançando a equipe do Força. Vai mandando, deu voltando, deu para trás, olha lá, chegava o Eduardo para finalizar. Antes disso, chega o Elber, não quer saber de brincadeira o zagueirão. Vai para cima, olha o Luiz Henrique, bom jogador, camisa 10, Luiz Henrique, autor do único gol aqui da partida. Já foi para a infiltração, olha o Luiz Henrique, se chegar é perigo. Antes dele, chega o Guilherme, manda a bola, recupera a bola na verdade. Já sai jogando ali com o Atila, camisa número 2 da equipe do Força. Que jogo, por ali pelo meio o Marcos, domina a bola, faz o giro, olha só que giro do Marcos, encontra o Átila. Olha, em profundidade a bola pro Eduardo, vai dar, a bola saiu, se perde em linha de fundo, acabou o campo para o Eduardo. 19 minutos e meio desse primeiro tempo, por enquanto aqui, 1 para a equipe do Curitiba, 0 para a equipe do Força Jovem.
tocando pelo meio ali a equipe do Força Jovem. Recupera, tentava a bola ali, o juizão pegou a falta. Falta em cima ali do Maurício, camisa número 7. E já vai para campo o camisa número 9, é o Gabriel. Equipe do Força Jovem. Já vai para a primeira alteração. Não quis saber ali não de brincadeira, vai sair. Vai saindo o camisa número 6. Saiu o Felipe para a entrada do Gabriel. Olha só. Tirou um lateral para colocar um atacante. Equipe do Força Jovem não quer se render, não quer se entregar. No momento que o árbitro Michel Tavares aí faz a sua pausa para hidratação, chegamos à marca aí dos 22 minutos. Eduardo, o que é que você está achando dessa partida nesses primeiros 21 minutos? Bom, nesses primeiros 21 minutos, o Coritiba está fazendo uma boa postura no jogo. Está atacando bem, é tanto que teve a consequência do gol, o resultado do gol. E a Força Jovem está, creio que não, e é como já está eliminado, né? Da tabela, está só querendo atrapalhar o Coritiba. Verdade. O professor agora fez uma alteração ali. Me fala um pouquinho da tática aí. O que é que o professor está pensando em fazer ali? Tirou um lateral e colocou um atacante. Você acha que ele vai pro tudo ou nada mesmo? Vai tentar ali o tudo ou nada e se ganhar, ganhou, mas se perder, perde de muito. É, exatamente. Pelo que eu vejo, está fazendo justamente isso, né? Porque como já está eliminada a tabela, o máximo que eles podem fazer é justamente atrapalhar o Coritiba, né? Que ainda depende do resultado do outro jogo. E se o Coritiba continuar com essa postura de passe, postura do jogo, que estava sendo muito bom, ele justamente irá, com consequência, ter e ganhar e ter a vitória. Mas justamente pensando no outro jogo, né? Que tem ainda esperar o resultado. Verdade, Eduardo. Considerações dele, Eduardo Santos, hoje com a gente aqui nos comentários. E na verdade mesmo, hoje só a vitória interessa para o Coritiba e tem que ser aquela vitória maiúscula. Tem que ser aquela vitória com V maiúsculo e todas as demais letras maiúsculas. Porque 1-0 é pouco. Se a equipe do Canindé não vencer lá... Ou é, na verdade, até corrigindo aqui, estava olhando a tabela. Na verdade, qualquer vitória lá é interessante para o Coritiba. Se tiver empate, aí sim tem que fazer um saldo avantajado. Então... tem que torcer para ter um vencedor lá no estádio, Roberto Silva. Então, e a gente já recebe a informação que lá no Roberto Silva, 1-0 para a equipe do Amadense. O Amadense vai vencendo e aí coloca mais vida para a equipe do Coritiba. A equipe do Coritiba agora precisa de menos gols. Verdade, olha lá. Já repõe bola a equipe do Força Jovem com o Átila. Tentava a bola ali com o Gabriel, camisa número 9. Já recupera a bola ali, já toca com o Anderson. Carrega o Anderson, tentava a bola aqui. Com o Cauê, se for para a bola, está impedido. Leonardo Jesus não brincou, já levantou o bastão, assinalando ali o impedimento. Eduardo por aqui. Tocou bola pelo meio com o Japeri. Antes disso, o árbitro já pegava a falta.
Falta ali. Resultados de momento, a gente vai atualizando a classificação. Agora o Coritiba vai a 10 pontos, mas ainda assim continua na terceira colocação. O Canindé agora ficando em segundo, com 10 pontos, mas com saldo de gol de 3. Precisa por aqui de mais 3 gols a equipe do Coritiba para se classificar. Lá vem a equipe do Força. Quer incomodar. Eduardo domina, faz o giro. Eu voltando ali, o juizão vai pegar a falta. Falta do Robson. Em cima do Eduardo, camisa número 11. Vai chover a bola na área, já pega a bola ali o Raí. Camisa número 10. Autor dos únicos gols da equipe do Força Jovem. Ele, o camisa número 10, o Raí. Lima ali no banco de reserva reclamando muito. Vai chover a bola na área o Raí. Mandou, já corta o Robson. Por ali o Marcos. Domina, vai chutar. Tentou o chute, a bola já vai no contra-ataque. Bola foi boa. Se conseguir pegar o Cauê, mas não consegue. A bola se perde em linha lateral. E era perigo. O Cauê ia chegar cara a cara com o goleirão. Já domina para ali o Japeri. Já toca a bola com o Antônio. Voltamos ao vivo. Intervalo de jogo. 2-0 para a equipe do Coritiba. A gente pede desculpas a vocês. Tivemos um pequeno imprevisto aqui com o sinal de internet. Mas já voltamos. Voltamos ao vivo. Lembrando a vocês que essa transmissão é em nome de Três Marias Semijoias e também em nome de Salão 1985. 2-0 intervalo de jogo. Equipe do Coritiba vai vencendo. Por enquanto, com as combinações de resultado, não vai se classificando. Vai ficando pelo caminho. Um jogo de despedida, então, das equipes de Coritiba e Força Jovem. A não ser que o Amadense amplie o placar lá no estádio Roberto Silva ou que a equipe do Canindé vire o jogo lá no estádio Roberto Silva. Por enquanto, 1-0 Amadense lá no Roberto Silva. O Amadense vai se classificando na primeira colocação. A equipe do Força Jovem, do Canindé, vai ficando em segundo. A equipe do Coritiba com o mesmo número de pontos, com os mesmos 10 pontos, fica em terceiro, mas com saldo de gols 0, enquanto a equipe do Canindé saldo de gols 3. A gente agradece demais a vocês pelo carinho da audiência, por toda essa parceria, por estar conosco, acompanhando ligadinho aí na tela da sua Domus Esportes e do canal 93 Esportes. A gente vai ficando aí com as imagens do gramado, as equipes ali batendo bola. As equipes, inclusive, não foram para o vestiário. A gente consegue ver ali a resenha das equipes ali no banco de reservas mesmo. Já, já, as equipes elas voltam para o gramado. E aí, fortes emoções para esse segundo tempo, não é isso, Eduardo? Com toda certeza, isso mesmo. Coritiba está ganhando, está com a maior porcentagem de bola, com certeza. E a situação ainda fica um pouco complicada, porque vai ficando no caminho, né? Ainda tem que torcer para que ganhe, né? Amplie a vantagem. É verdade, precisa lá
de pelo menos mais um gol do Amadense e aqui fazer mais 3 golzinhos, velho. Imagina, então teria que concluir aqui num 5-0 Curitiba e lá pelo menos num 2-0 pro Amadense em cima do Canidé. É o desafio que o Curitiba tem pela frente para se classificar. É difícil, né? Mas não é impossível, né? Se conseguir batalhar, consegue dar classificando. A gente vai para o intervalo comercial e volta em instantes. A gente pede, como falamos mais uma vez, desculpas pela ausência aí na reta final do primeiro tempo. Tivemos um probleminha técnico aqui no estádio, mas já resolvido. Vamos tentar aqui recuperar o segundo gol do Curitiba, um gol de pênalti marcado pelo atleta Guilherme, camisa número 6. E a gente traz para vocês após os comerciais. Dumos Esportes, paixão é o nosso esporte.93 Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. 93 Esportes é exclusivo para os amantes do esporte. A conexão com o melhor do mundo esportivo. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Seja você torcedor ou que busca resultados, 93 Esportes, uma nova experiência esportiva. A qualquer hora, em qualquer lugar. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram.
Dumos Esportes, paixão é o nosso esporte. Penalidade máxima marcada pelo árbitro Michel Tavares. A gente vai conferindo no replay. Olha lá, foi pênalti. Pênalti marcado para a equipe do Força. E agora o Curitiba pode ampliar. 2-0 e começa a complicar as coisas. Complicando as coisas para a equipe. Tá bom. Isso. Vai pra cobrança. É o gol! É do Curitiba! Guilherme, camisa número 6, amplia o marcado aqui no Estádio Francão, 2 para a equipe do Curitiba. Mas tem um porém, né? Força Jovem tem alguns destaques, né? Que pode acabar interrompendo esse sonho, né? De indo para a quarta de finais. Eu creio que o Curitiba, com a postura de jogo que ele está fazendo, está jogando bem, não está jogando ruim, amplia essa vantagem, né? E consiga se classificando. Mas tem que tomar cuidado, né? Nem tudo são flores. Tem que ir com cautela. A gente já viu trio de arbitragem voltando pro gramado. As equipes foram mais rápidas que o trio de arbitragem, inclusive. Foram para campo antes do trio de arbitragem. A gente já vê aí o trio de arbitragem se aproximando. Ali o Michel Tavares, também o João Marcos e o Leonardo de Jesus. O Jade Moreno já vai para a segunda alteração. A equipe do Força Jovem é o Everton que vai para campo. Como a gente não tem placa de substituição, a gente vai, durante o jogo, descobrir quem sai, mas me parece que sai o Marcos, o camisa número 8. Não entendi aí a substituição, o Marcos vinha bem na partida, mas o juizão ali tirou o Marcos Novas e vai entrar o Everton, camisa número 17. Confesso para você, Eduardo, que não entendi a substituição. Já você comenta. Voltamos pro segundo tempo. Por ali o Antônio. Toca a bola até o Maurício. Maurício toca no Átila. De novo o Maurício. Tentou a bola ali com o Eduardo. Deu certo. Eduardo dominou, fez o giro, o juizão não viu nada. Segue o jogo, a bola vai sobrando. Olha, tentava ali a bola no Paulo Conceição, deu muito forte. Já caído no chão. Eduardo, agora é com você. Confesso que não entendi a substituição do professor Leandro. Confesso que não entendi. O Marcos vinha bem na partida, o camisa número 8.
Fez a substituição tentando o Everton aí. Você entendeu alguma coisa? Não entendi pra que essa substituição, né? Marcos tava jogando muito bem na partida. A gente ficou sem entender, né? Mas vamos pro jogo. Vem ali o Otávio, subiu na dividida. Tentava o Paulo, vai sobrando a bola com o Pindaré. Já foi pra primeira bola ali. Sobra com o Raí. Mandou bola até o Everton. Vai levando bola a equipe do Coritiba. Precisa de mais gols, precisa ampliar. Lá vem bola. Vai tentando por ali o Maurício. Vai chegando por ali, não tem mais perna. E é com ele ali o Siderlan. Já vai o Elber ali da equipe do Coritiba. Toca a bola com o Cauê. Até o Robson. O domínio do Robson. Mandou a bola ali. Tentava por ali, girou a até o Japeri. Abriu até o Raí. Agora fazendo as vezes de lateral esquerdo o Raí. Tocou no Everton, camisa número 11. Olha o Everton. Foi pra cima. Tentou a jogada, já recupera por ali. O Ronald. Lateral Ronald hoje. O Otávio. Fez o giro, fez o drible. No Otávio. Tenta. Tem. Tentou por ali, o Raí mandou a bola para as alturas. Já fica com o Everton. A bola no Eduardo. Avançando até o Gabriel, camisa número 9. Deu passe, a bola vai sobrando com o Everton. Olha o Everton. Aí não fez nada o Everton. Não sabia o que fazer com a bola. Era finalização de primeira ali, Everton. Mas ele tentou chapelar, tentou o domínio, não deu nada. Falta ali de ataque da equipe do Força, e o Coritiba parece que vai tomando seus primeiros sustos. Viu por ali, olha o Japeri. O juizão pegou a falta. Falta no jogador que é o Marcos. Agora não o Marcos, camisa número 86. É o Marcos, o zagueirão, camisa número 3. Para a equipe do Força Jovem. Abriu até o Raí. Foi para dividir ali o Ronald. Olha o Eduardo. É perigo, o Eduardo foi avançando. Tentava por ali. Corta a defensiva com o Anderson. É escanteio para a equipe do Força. Eduardo, Força Jovem, vem melhor agora nesse segundo tempo. Vem para cima. Vai querendo atrapalhar os planos, os sonhos da equipe do Coritiba. Já já o Eduardo comenta. Foi para a bola ali. O Eduardo, o atacante da equipe do Força Jovem, levantou. Mandou a bola ali até o Everton. A bola ficou ali sobrando, sobra viva. Eduardo dominou ali o Antônio. A bola vai pingando, bate pra lá, bate pra cá. O Paulo Conceição domina ali no Luiz Henrique. Tava por ali o Luiz Henrique. O juizão pegou, foi falta. Falta marcada, já tem pressa a equipe do Coritiba. Vai descendo por ali o Ronald. A equipe do Coritiba, só a vitória interessa. É o Robson. Deu ali com o Paulo Conceição, tentou a infiltração no Robson, não consegue. A bola já recuperada ali pelo Átila. Antes dele, o Otávio. Recupera a bola ali, o Otávio. Deu passe, a bola saiu, o juizão pegou. Força Jovem. Tentava por ali, voltava a bola no Átila. Vai levar ali um carão do árbitro. Não segurou a bola, já jogou pra frente. Olha o Átila, tentou o domínio e não consegue. Agora as bolas já sumiram no gramado.
Tá difícil a vida do Coritiba. Joga contra o tempo, joga contra o relógio, joga contra o placar e também joga contra a estrutura. As bolas dos gandulas já desapareceram. Vai chover a bola na área do Siderlan para cobrança. Tem o Paulo Conceição lá. Vai mandar a bola na área. Ajeitou ali para o lateral monstro. Jogou lá no, na tentativa. Era o Átila. Cortou a bola, saiu em escanteio para a equipe do Força Jovem. Eduardo, agora com você. O que é que você está achando? Força Jovem veio melhor nesse segundo tempo. Vem para cima, está querendo atrapalhar os planos do Coritiba. Realmente isso, como eu esperava, né? O Força Jovem, depois do intervalo, né, tomou um pouco de consciência e está justamente querendo atrapalhar. Vai chover a bola na área. Olha lá o Otávio. Tentava a bola, vai sobrando ali com o Anderson. Já cortou. Recupera a equipe do Força Jovem. Olha o Eduardo. Tentava ali, não tocou. Reclamação da torcida aqui. Torcida está reclamando muito. Cornetado aqui pela torcida. Torcida não se conforma aqui com o que aconteceu. Olha só. Agora a cena cômica aqui que vemos no futebol profissional. Aí, meus amigos, tá difícil. Juizão disse que foi só na bola. Segue o Átila. Tentou a bola no Everton. Olha o Elber. Zagueirão Elber. Já recupera a bola ali para a equipe do Coritiba. Caiu. Deu a falta o Juizão. O Juizão não quer brincadeira, não. O Juizão não quer que pare o jogo. Por ali caído o Antônio. Vai conferir por ali o árbitro Michel. Por enquanto, vai. Vai conferir. Ele quer água, pediu atendimento, o professor disse que vai sair. Tá sangrando por ali o Antônio. Subiu por ali, dividiu o Otávio. Olha só, vai sobrava por ali com o Guilherme, autor do segundo gol da equipe do Coritiba. Vocês viram aí no intervalo, a gente passou para vocês. Não fica nada perdido aqui na lente da 93 Esportes junto com a Domus Esportes. É só sucesso. É isso aí. Vai chover a bola na área, naquele lateral monstro. Vai para a cobrança ali o Siderlan. Vai dominando por ali. Tentava o chute o Cauê. Mandou a bola pela linha de fundo em tiro de meta. ...2-0 para a equipe do Coritiba, que com esse resultado, apesar da vitória, vai se desclassificando, vai dando adeus à competição. Por aqui, Otávio. Coritiba vai tentando. Precisa de mais gols. 2-0 não é um bom resultado para a equipe do Coritiba. Dominou. Toca no Luiz Henrique. Mandou bola para ali. Vai sobrando ali com o Siderlan. Tentou o chute. Mandou lá nos quero-queros mais uma vez. Os quero-queros não tem culpa. Gandula vai pegar a bola lá nos quero-queros. E aí, meus amigos, o Coritiba vai sofrendo, porque precisa do resultado, precisa de mais gols, infelizmente, vai se deparando aí com todas as falhas possíveis na tarde de hoje. Falta marcada, vai cobrar o Elber, cobrou rápido, mas a bola estava andando. Vai cobrar de novo o capitão Elber. Mandou bola.
E é chegando por ali, cortar antes dele o Marcos. Já vai cobrar por ali o Siderlan. Dominou a bola o Otávio. Siderlan. Tentou a bola cabeçada, a bola vai sobrando. Domina por aqui o Siderlan. Bola fica no ataque do Coritiba. Olha o Cauê. Dominou o Cauê, o juizão vai pegar falta, é falta. Colocou a bola no chão ali. Falta perigosa, vai todo mundo para a área. Até o goleirão do Coritiba vai chegando ali na linha de meio campo. Não quer brincadeira, não. O Coritiba quer vencer o jogo, precisa dos gols. E acho que a gente já começa a ver os efeitos aí do eclipse solar. Choverou bola na área, vai sobrando, tentava o cabeceio, o juizão pegou antes disso a falta. E a bola ficou presa. A bola ficou presa na alambrada, agora tudo é contra o Coritiba nesse momento, meus amigos. A bola fica presa no alambrado, as bolas desaparecem. Agora tudo é contra o Coritiba. E a gente lembra vocês, telespectadores, hoje temos aí o eclipse solar, que já está acontecendo em diversas cidades do país. Aqui no nosso estado, em Sergipe, teremos aí uma cobertura de 85% do sol por parte da lua. Vocês aí que quiserem ver, não olhem para o céu agora, né? Tem que usar um óculos de proteção especial, né? Já dizia aí os especialistas. Então não olhem para o sol agora. Mas está acontecendo um lindo eclipse. Subiu bola na área, vai cabecear a bola, bateu ali na defensiva da equipe do Força Jovem. Olha o Coritiba tentando o terceiro gol. Quem sabe agora. Já recupera a bola ali com o Gabriel. Tocou bola até o Everton. Mais aberto tem o Eduardo. Olha o Eduardo, vai levando bola. Tocou até o Raí. Tem o Robson na cobertura. Raí domina, faz o giro. Faz o giro de novo. Encontrou o Eduardo. Não estava em posição de impedimento, não. O Eduardo cisca para lá, cisca para cá. Complica a vida da equipe do Coritiba. Vai jogando bola. É perigoso. Pensava por ali. Já mandou bola ali para o Paulo Conceição. Escorregou um, escorregou outro. É dois contra dois. Olha o Luiz Henrique. Vira o corpo. Só tem agora. Chega terceiro na marcação. Vai o Luiz Henrique. Fez o drible, fez o giro. Bola no Paulo Conceição. Se fizer gol... Não faz, pega firme o goleirão Thiago. Tentou a bola ali com o Luiz Henrique. Fez o giro. Deu tapa, tentou o drible. A bola foi boa, o Paulo Conceição teve a chance de ampliar o marcador e não consegue. O Luizão pegou falta ali, falta do Siderlan. E aí, Eduardo, o que é que você viu daquele lance? O Paulo Conceição podia fazer o gol. Era o terceiro gol que dava vida para a equipe do Força Jovem. Exatamente, né? Acabou vacilando o Coritiba e acabou não fazendo gol, né? Que é péssimo, justamente muito péssimo para o Coritiba, porque vai dando tchau, né? Tchau pela passagem, né? Do que está pela tabela. É verdade. Podia ampliar o marcador, não consegue por ali. A equipe do Força Jovem dificulta, né? Precisa de gols a equipe do Coritiba, precisa de gols, precisa vencer, precisa ampliar. Por enquanto 2-0 é pouco, precisa fazer saldo. E por aqui o Paulo Conceição desperdiça uma chance clara de gol, era só finalizar. Tentou por ali o Gabriel, bola sobra com o Everton. Olha o Força Jovem, não joga com peso. Bola sobrava ali com o Átila, vai ficando por aqui. Para o Força Jovem é eliminar o Coritiba ao título. E tá conseguindo por enquanto. Vai perdendo de 2-0. Juizão marca falta por ali. 15 minutos desse primeiro tempo. 2 para a equipe do Coritiba. 2 para a equipe do Coritiba. 0 para a equipe do Força Jovem. A equipe do Coritiba vai se despedindo da competição. Mesmo com essa vitória. Porque lá no estádio Roberto Silva. Chegamos aí na marca dos 15 minutos também, 2 para a equipe do Amadense, 0 para a equipe do Canindé. Com esse resultado, o Canindé se classificando em segundo lugar e a equipe
do Amadense vai passando na primeira colocação. E aí, segunda-feira, decidimos os confrontos de quartas de final que começam na quarta-feira. Lá vem a equipe do Coritiba com o Robson. Tentava a bola ali com o Luiz Henrique, a bola foi fraca. Olha o Otávio, tentando o domínio, recupera o Otávio. A equipe do Coritiba é guerreira, vai tentando, mas está muito impedido o Luiz Henrique. Bandeirinha nem levantou a bandeira, mas já sinalizou ali o Michel, conferindo que já tinha visto ali. E agora vai entrar na equipe do Força Jovem, o camisa 14, o Pindaré, que é quase irmão gêmeo do Japeri. Japeri e Pindaré. Será que os dois vão jogar juntos? Substituição assinalada aqui na equipe do Força Jovem. Saiu o Eduardo para a entrada do Pindaré e já foi ali para a bola. O Pindaré, que é o irmão gêmeo do Japeri. A fisionomia dos dois é a mesma. Lá vai o Pindaré para a primeira jogada. Tentava por ali. Já recupera o Elber, o zagueirão. Bola fica ali com o Ronald. Fez o giro, fez o domínio. Assinalava por ali o João Marcos. Lateral, olha o Otávio com a bola da equipe do Coritiba, é o Paulo Conceição. Paulo Conceição que perdeu aquele gol fantástico. Aí vem bola a equipe do Coritiba, o autor do segundo gol. Deu uma pedalada para um lado para o outro, a bola vai sobrando. Fica aqui com o Siderlan, bateu no Otávio. Domina o Otávio, mais aberto tem o Robson. Posição legal. O Robson tentou o chute. A bola se perdeu ali. Em linha de fundo é tiro de meta. 18 minutos desse primeiro tempo. Aqui no estádio Francão. 2 para a equipe do Coritiba. 0 para a equipe do Força Jovem. Michel assinala falta para a equipe do Força Jovem. O Força Jovem vai dando os espaços, vai se entregando ao ataque, quer fazer pelo menos um gol. Mas antes disso, a equipe do Coritiba não vai aproveitando. Tocou bola no Raí. Vai chuveirar a bola na área. Mandou direto, o goleirão catou firme e fez a defesa, o goleirão. Tava indeciso, saiu jogando estranho ali. Mas o Ronald já limpou, já fez o giro. A bola com o Luiz Henrique, tem espaço. É 4 contra 4. Vai na ultrapassagem o Ronald. Chegou, foi na linha de fundo, puxou, é falta. Mas foi muita falta, é muita falta mesmo. Subiu o primeiro cartão amarelo da partida. Cartão amarelo assinalado ali para o Marcos, o zagueirão da equipe do Força Jovem. Vai mandar a bola na área, equipe do Coritiba. É a chance de ampliar o marcador. É a chance de fazer o 3-0. Quem sabe na bola parada. Quem sabe o Coritiba faz o terceiro. Olha lá. Tá tudo certo. Tá tudo organizado. Força aérea na área. Subiu por ali. Tentava o cabeceiro, o Anderson.
Não consegue. O goleirão tá adiantado. Tocou bola por ali. Já recupera a equipe do Força. Nossa, é... e agora? Bola no Gabriel. Dominou, fez o chute, mandou pra fora. Inacreditável, gol perdido pelo Gabriel. Era a chance de diminuir o marcador, era a chance de fazer o 2-1, era a chance de ficar vivo, de sair daqui hoje pelo menos com um empate. Mas o Gabriel mandou a bola lá nos quero-queros. Não abre o placar, equipe do Força vai perdendo por 2-0, já eliminada. A equipe do Força Jovem. Voltou, voltamos com as imagens, deu um pequeno break aqui. Já toca a bola ali a equipe do Coritiba. Recupera por aqui a equipe do Coritiba, vai mandando na área, saiu o goleirão, Thiago catou firme, não deu rebote, já sai no contra-ataque, olha o Raí, o jogo tá franco, é lá e cá, tem espaço, pode tocar a bola, toca no Gabriel, Gabriel que agora perdeu aquela finalização fantástica dentro da área, vai levando bola o Gabriel, antes disso corta a defensiva, olha o Raí, deu chute, a zaga corta, era por ali o Siderlan, mandou o Raí, vai sair o goleirão, não quis brincadeira, já recuperou e vai mandar rápido. A bola foi pra ninguém. Por ali domina a bola a equipe do Coritiba com o Otávio. Fez a jogada, tava impedido, o juizão disse que viu. Vai o Paulo pra dividida. Olha o Paulo, a bola vai sobrando com o Robson. Coritiba vai tentando. Tentou pra lá e pra cá, a bola boa. Com perigo, tentava a jogada ali o Luiz Henrique. Fez a jogada mais difícil. O juizão marcou a falta. E o Lima Sergipano vai à loucura aqui no estádio Francão. Não entende porque o time não consegue, não vai para cima, não finaliza. Por aqui, 2-0, é um placar ruim para a equipe do Coritiba que vai dando adeus à competição. 2-0, vem a equipe do Coritiba, olha o Luiz Henrique, encontrou a bola na profundidade, vai saindo o goleirão, saiu, catou em dois tempos, e a bola já vai sobrando aqui, é o Japeri, mais aberto tem o Pindaré, o seu irmão gêmeo, olha lá, Pindaré vai pra cima, quer saber de brincadeira não, já corta o Anderson, vai tentando bola, mandou bola até o Otávio. Bola sobra com o Luiz Henrique. Luizão deu vantagem. Luiz Henrique tentou a bola no Robson. A bola foi se perder nas mãos do goleirão Thiago. Já sai por ali, tocando bola com o Japeri. Toca no Everton. Saiu por ali, olha o Everton. Fez a falta, o juizão pegou. Falta de ataque. Já vai cobrar ali. A bola estava rolando, o juizão vai mandar voltar. O juizão vai mandar voltar porque a bola tava rolando ali. Era o Elber. Camisa número 3. O jogo vai cansando até o narrador. O narrador vai ficando sem voz. Muita pressão dos dois lados. A equipe do Coritiba precisa ampliar. Quer ampliar, mas não consegue. Por enquanto, vai se dando adeus à competição mesmo com a vitória. Olha o Átila. Cortou e vibrou muito o Átila, mas vai perdendo por 2-0, garotinho. Olha lá a bola, vai sobrando por Otávio. Robson na bola, pegando o impedimento. Impedimento marcado e não vai dando nada certo pro Coritiba. 24 minutos desse segundo tempo. 2 para a equipe do Coritiba, 0 para a equipe do Força Jovem. Ali pelo meio tem o Japeri, mandou bola para o Pindaré, foi na dividida por ali o Ronald, recupera o Ronald, encontra o passe, era o Robson, já recupera ali o Everton, bola sobra com o Antônio, abre bola no Raí, vai tentando por ali a equipe do Força, vai tentando fazer a sua graça na partida, vai incomodando, já cobra por ali a equipe do Coritiba. Bola. Lateral assinalado para a equipe do Coritiba.
vai ficando pelo caminho a equipe do Coritiba. Triste fim da equipe de Itabaiana, a segunda força da capital do interior de Itabaiana. O Coritiba vai ficando pelo caminho, não vai avançando de fase, mas vai tentando, é guerreiro. Lá vem a equipe, ali com o Paulo Conceição, tentou a batida, a bola sobra com o Luiz Henrique. Vai tentando a linha de fundo, tem gente na área. Luiz Henrique ajeita para um lado, ajeita para o outro, mandou a bola ali para o Paulo Conceição, vai sobrando o Paulo Conceição, tentou o juizão ludibriar ali, o juizão disse nada a marcar e vai dar aquela apagação agora no Paulo Conceição. Tentou ludibriar a arbitragem ali, tentou cavar uma falta. A gente já vai vendo essa sombra aí, pessoal, que não é comum dos jogos aqui no Francão às 15 horas, mas essa sombra a gente já sabe porque é, eu já falei, mas vou repetir. Hoje teremos eclipse solar. Então, a sombra hoje, ela já veio de forma mais intensa nos primeiros minutos. Eclipse solar hoje, não olhem para o sol, por favor, para não termos problemas de saúde. Já manda a bola a equipe do Força Jovem. Já, já a gente chama o nosso comentarista Eduardo. Hoje o jogo tá movimentado. A gente não tem chamado muito ele, mas a gente já, já chama ele. Vai repondo bola. A equipe do Coritiba precisa dos gols. Vai tentando, vai se jogando. Vai acreditando. Vai o Coritiba. Tentava por ali era o Ronald. O time já está em... entregue, já está cansado e vai dando espaços. Olha o Maurício, a chance, o goleirão saiu. Que leitura do goleirão, fez a leitura do lance antes de acontecer. E que bola foi essa, meu zagueiro? Entregou nos pés do Gabriel. O Gabriel que fez absolutamente nada desde a hora que chegou. E a torcida vai à loucura por aqui. Muita reclamação para cima do Gabriel, camisa número 9. Por enquanto não fez nada na partida, né? O Gabriel, ele veio pro jogo. Entrou, teve a chance de ali diminuir o placar. Mandou a bola quase no eclipse solar, quase na lua. E agora, mais uma vez aí, faz escolhas ruins na partida. Termina ali sacrificando o time do Força Jovem. A gente vai aqui no chat, vamos nos nossos comentários, vamos ver como é que a galera está se comportando aí nos comentários. Manda mensagem pra gente aí, ligadinho na tela da sua Domus Esportes e da 93. Manda sua mensagem, a gente quer conversar com você, a gente quer saber o que vocês estão achando da partida. Por enquanto, 2 para a equipe do Coritiba, 0 para a equipe do Força Jovem. Vai chuveirando bola na área, vai sobrando por ali com o Pindaré. Domina o Gabriel, olha o chute. Gabriel, tá difícil as coisas pro Gabriel hoje. Não tá dando nada certo. Tentou ali o domínio. Fez o giro, fez o chute, a bola se perde ali. Em linha de fundo, tiro de meta. Já repõe bola a equipe do Força Jovem. Vai tentando, pelo menos, se despedir com honra. Vai tentando fazer as coisas acontecerem. Por ali o Átila. Olha o Átila, fez o giro, fez o drible. Sobra com o Elber. Bola ali no Siderlan. Já deu bola ali até o Anderson. Mandou bola ali, tentou o cabeceio. Maurício recupera a bola ali até o Pindaré. Ali o Otávio fez o giro, estava impedido. Nada a perder, tem a equipe do Força Jovem, já está eliminada. É o Coritiba, tem, vem o Maurício, vai chegando antes dele o goleirão, tá firme, faz a defesa, já repõe bola até no Ronald. Caído no chão o Átila. Vai dando condição.
Olha o Ronald. Vai levando. Conduz bola. Vai o Ronald. Vai pra dentro da área. Vai saindo a bola. Escanteio. Escanteio pra equipe do Coritiba. É a chance do Coritiba ampliar o marcador. Precisa dos gols, mas não tem conseguido até o momento. Só dá. Olha por ali, o professor Leandro reclama muito. Vai chover a bola na área. Subiu por ali, cabeceou. Catou firme o goleirão Thiago. Faz a defesa, não solta a bola. Catou firme o goleirão. Não quer saber, não quis saber de brincadeira. Já bate bola aqui. Tentava com o Everton. Já perde bola a equipe do Coritiba. Vai para a cobrança o Robson. Manda a bola até o Luiz Henrique. Camisa número 10, autor do primeiro gol. A Luiz Henrique. Toca a bola pelo meio. É o Cauê por ali. Era o Guilherme, na verdade. Bola no Luiz Henrique. Tentou por ali. Juizão disse que nada a marcar. Vai seguindo por ali o Japeri. Tocou por ali no goleirão. O goleirão não quis saber de brincadeira. Mandou a bola. Despachou. Vai sobrando por ali com o Guilherme. Ia sobrar com o Ronald. Olha o Ronald. Não quis saber de brincadeira ali. Fez o drible, fez o giro. Já para o Anderson. Mandou com pressa aí, mas pressa é inimiga da perfeição. Dominou o Guilherme. Já abriu no Ronald. Vai mandar a bola na área. Se passar é perigo. Vai sair a escanteio para a equipe do Coritiba. O Coritiba vai tentando. Vai lutando. É guerreiro. A gente não pode negar a entrega do Coritiba. Lá vem o Coritiba de novo. Olha ali. Na dividida Cauê e Silderlan. Nenhum nem outro. A bola sobra ali com o Ronald. Lá na parte de trás. Vai tentando o Ronald. Vai se ajeitando. Olha lá. O Elber agora já é atacante. Fez a cavada. Era para o Paulo Conceição. Tentou ali, o Atila fez uma jogada de Lúcio. Matou no peito e deu aquela bicicleta. Quem fazia muito isso era Lúcio. Zagueirão da seleção, campeão de 2002. Vai pra cima, vai pra um lado, vai pro outro. Olha o Atila. Tentou o domínio. Bola vai saindo ali, o Atila manda a bola pra linha lateral. 33 minutos de jogo. 33 minutos, a bola vai sobrando, olha só o chute, a bola vai para fora. Aí, meus amigos, fica difícil defender o Coritiba desse jeito. É uma chuva de gols perdidos. Já podíamos estar aí com 5-0, 5-0 que classificava a equipe do Coritiba. Mas vai desperdiçando a chuva de gols. Não vai fazendo a sua parte aqui o Coritiba. Mas vai tentando. É guerreiro. A gente não pode negar. O Coritiba é guerreiro. Tenta. Olha o Elber. Zagueirão Elber vai tentando. A bola vai sobrando com o Luiz Henrique. Tentou ajeitar ali para uma bicicleta. O juizão disse que nada. Nada a marcar. A bola vai sobrando o Cauê. Encontrou o Robson. Não quis saber de brincadeira o Robson. Dominou, botou no chão. Olha o Guilherme. Nossa, que jogada. Vai levando o Guilherme, ó, todo o segundo gol. Fez ali a jogada, cabeceou. Podia dominar, podia girar, podia fazer o gol. Tinham três jogadores do Coritiba. Tinham três jogadores do Coritiba. E eles mandaram a bola nas mãos do goleirão. Tá difícil. Tá difícil pro Coritiba classificar desse jeito. Precisa dos gols, precisa do triunfo. Vai tentando, mas não consegue até o momento. A equipe do Coritiba vai desperdiçando inúmeras chances de vencer a partida. Lá vem a equipe com o Ronald. Tentava ali. O lateral Ronald tentava muito, não consegue. A bola se perdeu. Em tiro de meta para a equipe do Força Jovem. Já já a gente chama ele. Já já a gente chama o Eduardo. O Eduardo tá descansando hoje muito.
muita emoção por enquanto nesse segundo tempo. Muitas chances perdidas por parte da equipe do Coritiba. Coritiba não vai fazendo aí a sua parte, tentando a classificação. Tentava por ali a equipe do Força Jovem, mas já recupera e vai pro tudo ou nada a equipe do Coritiba. Bola vai passando. Sobrou ali. Sobrava com o Guilherme. Mandou a bola ali pela linha de fundo, escanteio. Já cobra rápido por ali o Coritiba. Quer jogo. O Coritiba precisa desses gols, mas vai perdendo muito. Vai se desfazendo dos gols. E aí fica difícil. Os minutos vão passando. As coisas vão ficando cada vez mais difíceis. Bola vai sobrando. Bola ficou ali. Vai o Otávio. Fez o gol. E o gol. Gol. Do Coritiba. Otávio, camisa número 7, amplia o marcador aqui no Estádio Francão. 3 para a equipe do Coritiba. Mais uma vez vai tentando a equipe do Força Jovem. É guerreira, vai querendo alguma coisa. Mas por enquanto só da equipe do Coritiba. 3 a 0 no marcador. Confira comigo, é 3, 1, 2, 3 para a equipe do Coritiba. Mas esse resultado ainda desclassifica a equipe do Coritiba. Precisamos saber como é que está a partida lá no estádio Roberto Silva. Lá vem o Otávio. Agora é pressão da equipe do Coritiba. Olha o Raí. Domina por ali. Faz o giro em cima do Otávio. Firmamos lá no estádio Roberto Silva. 1 a 0 para a equipe do Amadense. Esse resultado desclassifica a equipe do Coritiba. Jogou bola com o Robson. Tentava para o Luiz Henrique. Já fez o domínio. Olha o Átila. Recupera a bola o Luiz Henrique. Juizão pegou a bola. Toque de mão. Da equipe do Força. 39 minutos de tempo no placar. 3 para a equipe do Coritiba. 0 para a equipe do Força Jovem. Precisa de mais gols a equipe do Coritiba. 1 a 0 é o placar lá do Canidé. Esse resultado desclassifica a equipe lá vem Luiz Henrique, pode pintar o gol, chutou a bola, defendeu o goleirão Thiago. Era a chance. Precisa de gols a equipe do Coritiba. Precisa de gols a equipe do Coritiba, mas vai desperdiçando um caminhão de gols a equipe do Coritiba aqui no Estádio Francão. Vai dificultando as coisas, vai dificultando a sua própria vida a equipe do Coritiba. Só a vitória interessa. Vai pintando por ali o Robson. Olha a marcação. Tentou mandar para trás. Tinha dois jogadores do Coritiba. 40 minutos de jogo. É emoção até o final. Se pinta um gol lá no estádio Roberto Silva, as coisas podem mudar. 3 a 0 é um placar perigosíssimo para a equipe que disputam a partida lá no Roberto Silva. Goleirão vai segurando ali o Thiago, vai fazendo a sua mucanga, vai fazendo a sua cera. Vamos passar a classificação. O Amadense
está indo agora a 12 pontos. Canindé com 9 e menos 3 de saldo. Curitiba com 10 também, só que com 1 de saldo. Precisaria aí de mais 2 gols para empatar no saldo. E aí tirar a diferença no Gols Pro. Mas não está conseguindo por enquanto. Por enquanto não consegue, olha o Japeri. Toca a bola ali com o Everton. Bola até o Maurício. Tentou o domínio, o Elber já é atacante. Já não tem perna as duas equipes. Vai fazer mais duas substituições do professor Leandro. É o camisa número 19. E o camisa número 13. Vão sair aí o José e o... Vão entrar o José e o Ian. Juizão pegou a falta ali. 42 minutos de jogo. Só a vitória interessa e só os gols interessam para a equipe do Coritiba. Vai sendo eliminado de forma sofrida, de forma triste, de forma trágica. Por apenas 2 gols. Por apenas 2 gols. O que separa o Coritiba da classificação são apenas 2 gols. E foram muitos gols perdidos aqui nessa tarde, hein, Eduardo? Realmente, muitos gols perdidos. Coritiba vacilou muito, porque poderia estar com uma vantagem muito ampla de 5 a 6 a 0. Mas por vacilo próprio não conseguiu, acabando não fazer esses gols. E provavelmente sendo classificado, né? Desclassificado. Verdade, Eduardo. Muitas chances perdidas aqui. Inúmeras foram as chances que o Coritiba teve de ampliar o marcador, de fazer o 4, 5, 6 a 0, que daria a classificação, mas não consegue. Chegamos aí à marca dos 43 minutos, são apenas 2 minutos que separam o Coritiba da eliminação ou da classificação. Mandou de primeira, a bola se perde ali em linha de fundo, o goleirão tem pressa, é o Henrique, vai cobrar rápido, vai bater o tiro de meta. A equipe do Coritiba é todo ataque, a equipe do Coritiba. Só a vitória interessa para o Coritiba, Japeri manda para frente. A bola vai se perdendo ali na linha de fundo, é o Siderlan, vai tentando bola a equipe do Coritiba. Deu certo, ali o Guilherme, tentou por ali, a bola deu toque de mão, vai todo mundo para a área. Vai todo mundo para a área. Vai mandar na área, Siderlan. Até o narrador já está de pé. O jogo está emocionante. Se sai um gol aqui agora é tudo ou nada. Siderlan mandou a bola na área. Vai ficando viva, vai se perdendo ali em tiro de meta para a equipe do Força Jovem. 44 minutos de jogo. É só emoção, é só pressão da equipe do Coritiba. Só a vitória interessa para o Coritiba. Só os gols interessam. Por enquanto, eliminado no saldo de gols a equipe do Coritiba. 3-0 é pouco. 3-0 é muito pouco para a equipe do Coritiba. E agora, cenas lamentáveis no estádio. Cenas lamentáveis aqui no estádio. Francão. Sobrando bola ali com o Robson. Tentava, é o Ever.
Vamos bola até o Otávio. Estamos por conta do árbitro. 46 minutos. Agora é com trio de arbitragem lá no campo. Coritiba precisa de mais um gol. Pelo menos para sonhar com um gol, quem sabe, lá do Amadense. E aí as coisas mudarem de figura. Vai chutar no gol, tentou o chute. A bola se perde, era o zagueirão. Era o zagueirão Elber. Tentou o chute ali, o zagueirão agora de atacante. A bola se perdeu ali pela linha de fundo. E a primeira substituição do Lima. Camisa número 13, é o Júlio César. Aos 46:40. Vai o Júlio César. Já nos acréscimos. A gente não sabe nem se vai ter tempo pro Júlio entrar na partida. 47. Vai pintar substituição. Vamos ver quem vai sair. A gente não tem placa aqui. Por ali sair é o Cauê. Camisa número 8. Para a entrada do Júlio. Mandou o Otávio. Vai mandar ligação direta até o Paulo. Dominou o Paulo Conceição. Olha o Paulo. Ele que perdeu muitos gols também, o Paulo. Foi uma chuva de gol perdida pelo Paulo. Tentou o chute, virou a bola até o outro lado. Olha só. Balançou ali o Silderlan. Tentava para um lado, para o outro. Antes disso, corta o Marcos, o zagueirão da equipe do Força. Era o Júlio. A bola saiu. Lá vai o Júlio. Já deu seu pique no camarada. Já pode acabar o jogo, Júlio. Já deu a corridinha. Juizão quer jogo. Vai até os 48. Já passamos. O juizão quer jogo. Olha o Raí. Olha a bola. No Everton. Vai fazer o gol. Catou firme o goleirão. Fez a defesa. Garante o zero no placar. Para a equipe. Era a chance de diminuir o placar. Era a chance de diminuir o placar para a equipe do Força Jovem. O Japeri vai para a bola sem pressa. Sem pressa alguma. Vai o Japeri para a cobrança. Camisa número 15 da equipe do Força Jovem. Vai mandar a bola na área. Subiu. Mandou o cabeceio. Olha o chute. Era o Gabriel, no momento em que trilo o apito do árbitro Michel Tavares. Final de jogo aqui no Estádio Francão. Em instância, 3 para a equipe do Coritiba, 0 para a equipe do Força Jovem. Com isso, as duas equipes estão eliminadas da competição. Triste fim para a equipe do Coritiba, que dependia fazer a sua parte, mas também precisava de gols. E os gols não vieram, né, Eduardo? Vamos comentar o que foi essa partida, esse jogo hoje. 3 para o Coritiba, 0 para a equipe do Força Jovem. Coritiba, infelizmente, eliminado. Força Jovem também eliminado. O que é que falar dessa partida de hoje? Bom, no primeiro tempo, né, o Coritiba dominou muito a partida, acabou fazendo gols. Mas no segundo tempo, senti que eles relaxaram muito, né? Relaxaram e acabaram perdendo muitos gols. Era para o Coritiba ter ganhado de muitos gols, 5, 6 gols. E acabou não acontecendo. A Força Jovem, né, fez algumas alterações que eu não entendi muito bem. Questão se foi para atrapalhar mesmo o time de Coritiba. Não conseguiu, né? Porque o próprio time... se atrapalhou, o né? O time do Coritiba se atrapalhou por si só, né? Exatamente, por si só, né? Acabou perdendo muitos gols mesmo. Era para eles terem classificado por um saldo de gols muito bom, ter se classificado com 5, 6 gols. Mas acabou não acontecendo, Coritiba eliminado, Força Jovem já estava eliminado. E segue o jogo, né? Acabou indo embora, infelizmente, né?
Verdade, Eduardo. Muitas chances perdidas aí pela equipe do Coritiba. Era a chance que o Coritiba tinha de se classificar. Precisava só de si, né? Porque o Amadense fez a sua parte lá, venceu a equipe. Exatamente. Venceu a equipe do Canindé, mas as duas equipes aí se classificaram e agora a gente espera aí, de fato, o sorteio na segunda-feira para saber os confrontos que virão aí nas quartas de final. Se preparem você, torcedor, torcedora que nos acompanhou aqui na Domus Esportes e na 93 Esportes. A partir de quarta-feira teremos quartas de finais, os sorteios aí vão ser realizados na segunda às 15h30, após o término dessa rodada. Amanhã temos jogo decisivo também na telinha da 93 Esportes. Amanhã tem Flamengo e Sport lá no Adolfo Hollenberg. Chama sua família, chama os seus amigos, vai ao estádio. Se não for ao estádio, confere com a gente, que a gente vai estar trazendo tudo ligadinho na tela da Domus Esportes. Jogo decisivo, jogo que vale vaga. Quem vencer, avança. Quem perder, tá fora. Também teremos jogo com transmissão ao vivo lá em Carmópolis para Carmópolis e Propriá. Jogo que também vale vaga, jogo decisivo. Carmópolis vivo na competição, só precisa de um empate para classificar. Já a equipe do Propriá precisa vencer, então quem vencer classifica. Quem perder está fora. É o jogo que a gente vai ter amanhã. Teremos também ainda jogo decisivo aqui em Pedrinhas, no estádio Roberto Silva. Boquiense e América de Pedrinhas, também valendo classificação. Quem vencer avança. Boquiense tem a vantagem aí do empate por conta da sua classificação melhor. E aí pode jogar pelo empate, mas quem vencer avança, quem perder tá fora. É mais um jogo decisivo. E amanhã você confere tudo ligadinho na tela da sua 93 Esportes, também da Domus Esportes. A gente vai ficando por aqui. Eduardo, suas considerações finais, seu agradecimento. A gente já vai se despedindo. Depois eu faço aquele encerramento e vamos aí para os nossos comerciais. É agradecer, né? Tá narrando isso aqui, comentando, né, sobre o jogo de hoje, né, sobre Coritiba e Força Jovem. Um abraço, sintonize aí na Domus Esportes 93 também. E tamo aí junto, galera. Curta, comente, compartilhe. Valeu demais, Eduardo, hoje tá com a gente na transmissão. Muito obrigado a vocês pelo carinho da audiência. Muito obrigado a todos ligadinhos aqui com a gente. Por enquanto, lá ainda não terminou. Mas 1-0 para a equipe do Amadense. Teria aí que ser aí pelo menos 2 ou 3 gols do Amadense para poder eliminar a equipe do Canindé. Então, classificação já decidida. As equipes seguem aí para os vestiários. A gente agradece demais a vocês que acompanharam, né, todos a transmissão, que acompanharam cada momento. A gente pede desculpas pelos imprevistos, pelos sustos que tivemos. A gente agradece demais a vocês pelo carinho da audiência. Nos encontramos amanhã, se Deus assim nos permitir, em Carmópolis, para AD Carmópolis e Propriá. E também nos encontraremos amanhã em Flamengo e Sport, na cidade de Aracaju. Confrontos que valem vagas para os grupos A e também para o grupo B da competição. Um grande abraço a todos e fui! Domus Esportes, paixão é o nosso esporte.
93 Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. 93 Esportes é exclusivo para os amantes do esporte. A conexão com o melhor do mundo esportivo. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Seja você torcedor ou que busca resultados, 93 Esportes, uma nova experiência esportiva. A qualquer hora, em qualquer lugar. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. Dumos Esportes, paixão é o nosso esporte. Paixão é o nosso esporte. Noventa Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. 93 Esportes, é exclusivo para os amantes do esporte.
A conexão com o melhor do mundo esportivo. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Seja você torcedor ou que busca resultados, 93 Esportes, uma nova experiência esportiva. A qualquer hora, em qualquer lugar. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. Dumos Esportes, paixão é o nosso esporte.